Boa tarde, eu sou o João Monteiro e estou aqui para vos falar do projeto Brainlight. Este é finalmente o dia que esperámos durante um semestre inteiro. Hoje vou-vos mostrar o resultado do nosso projeto árduo, que foi elaborado em colaboração com a empresa Inova Mais, que são o nosso cliente, e que é uma empresa de pesquisa e desenvolvimento que se foca nas áreas da saúde, da sustentabilidade, das casas inteligentes e de segurança. O produto que vos vou mostrar hoje é um produto que pode ajudar milhões de pessoas em todo o mundo. Mas comecemos pelo início. Comecemos pelo cérebro. O cérebro, como já devem ter percebido, é o nosso objeto de estudo, pelo nosso nome. Desde sempre que nos intrigou bastante à humanidade, e ainda hoje em dia, no pleno século XXI, encontramos com imensas dúvidas sobre ele. Continuamos sem perceber a 100% como é que é armazenada, codificada e lida a informação dos neurónios. Continuamos sem perceber como é que funciona a memória ou porque é que sonhamos. Mas isso não nos impede de ter recordações ou de sonhar. Mas existem pessoas com problemas neurológicos. A epilepsia, por exemplo, é uma doença que se caracteriza por picos anormais de atividade cerebral. Os sinais elétricos têm padrões anormais nessas pessoas. Mais de 50 milhões de pessoas sofrem de epilepsia em todo o mundo. E a epilepsia causa convulsões, podem ser quase imperceptíveis, mas podem também ser muito fortes e durar vários minutos. O que podem ver aqui na imagem é a leitura de um EEG. Um dispositivo EEG é o que eu tenho na cabeça neste momento e, hoje em dia, é muito fácil obter um dispositivo EEG. Há dispositivos a menos de 90 euros à venda. E isso fez com que a investigação pudesse avançar. Isso é uma mais-valia para a investigação nesta área. Mas também traz um problema. E esse problema é que cada dispositivo traz a sua própria solução de software. Ou seja, se uma equipa de investigação tiver vários dispositivos EEG, também vai ter vários softwares, um para cada um. E isso causa problemas. Isso faz com que tenham que aprender a mexer, a lidar com vários programas diferentes. Isso faz com que, se um programa tiver características diferentes de outro, os investigadores têm que colmatar essas falhas. E para cada computador no qual querem fazer a investigação, tem que instalar esse software, que é uma perda de tempo e uma perda de espaço em disco. Então nós criámos uma solução. A nossa solução é a Brainlight. A Brainlight é uma plataforma que lê os dados de qualquer dispositivo que seja suportado, permite fazer análises sobre esses dados e guardar um histórico. Eu consigo definir a Brainlight como sendo algo adaptável, modular e infinito. É adaptável porque qualquer dispositivo que seja suportado pode ser lido aqui, independentemente das suas características específicas. Ou seja, a partir de agora, os investigadores não precisam ter vários programas, basta terem um, a Brainlight. É modular. Desde que começámos a desenvolver este projeto, nós tivemos em mente a sua expansibilidade. O que nós construímos são apenas os alicerces de algo que pode crescer e tornar-se muito mais. Porque é bastante fácil para qualquer programador que agora lide com o nosso projeto acrescentar novos dispositivos, acrescentar novas funcionalidades, fazer novas análises. Para além disso, é infinita. Nós não conseguimos desenvolver infinitas linhas de código, mas conseguimos criar uma API na qual a Brainlight disponibiliza toda a informação que recebe dos dispositivos. Isto faz com que qualquer aplicação de terceiros, mesmo sem ter acesso ao código-fonte da nossa aplicação, consiga usar a informação que ela fornece. Mas nós achámos que construir apenas a Brainlight era muito pouco, e então decidimos fazer uma prova de conceito de uma aplicação dessas que usa a API poderia ser. E, portanto, criámos a Brainstream. A Brainstream é uma aplicação que recebe os dados da Brainlight e os envia através da internet para um servidor. Mas não é só isso. É uma plataforma completa com gestão de utilizadores e com várias opções úteis para médicos, na qual existem médicos, pacientes e administradores. É uma plataforma que permite fazer consultas à distância, em que o paciente está a ler as suas ondas num sítio diferente do médico, e permite também novos métodos de investigação. Nós achámos que apenas falar sobre o que fizemos era pouco, e, portanto, infelizmente não temos tempo suficiente para fazer uma demonstração, mas convidamos a irem ter connosco ao Coffee Break, comigo ou com qualquer outro membro do grupo, para poderem ver as vossas ondas cerebrais e o produto que nós realizamos. Como essas, por exemplo, que são lidas no emotivo que eu estou a usar. A Brainlight e a Brainstream são
duas aplicações que podem mudar o paradigma atual de investigação. Graças a estas soluções, nós vamos poder ajudar milhões de pessoas em todo o planeta, ajudando na investigação das doenças que as afligem. Porque esse é o papel da tecnologia na nossa sociedade. Este é o nosso papel na sociedade, contribuir para um mundo melhor.